A Massey Ferros trouxe para a Expo Direto Cotrijal um pré-lançamento, que são os tratores da linha 13300. Esses tratores são os tratores compactos da Massey Ferros, onde a gente tem motor eletrônico já pronto para atender as normas de emissão de poluente Marum. São tratores que, pelas suas dimensões reduzidas, eles estão aptos para trabalhar na vitivinicultura e para a fruticultura, pomares de maçã, de uva. São tratores já característicos, herdados dos tratores da linha 4200, já característico por sua robustez e sua qualidade. Esses tratores possuem 2.100 kg de capacidade de levante nos três pontos, uma transmissão 8x2 deslizante ou 12x4 sincronizado. E ainda possuem a possibilidade de trazerem junto um creeper, ou seja, um super redutor de velocidade, onde eu consigo trabalhar com velocidade de até 520 metros por hora para aquelas atividades onde eu preciso de uma baixa velocidade e um alto torque no motor. Esse é um pouquinho dos nossos tratores da linha 13300, substituto da linha 4200 compacto. Os tratores da Massey Ferguson mostrados na Expo Direto Cotrijal.